Tem um coração que deseja tanto, feito a gota o oceano e o grão areal. Tem um coração que quer ser feliz, feito chuva que encharca o chão e alimenta a raiz. Quando o sol aquece a terra, ele alegra minha vida. Quando a noite anuncia o fim da tarde, eu desejo um novo dia. Quando o sol aquece a terra, ele alegra minha vida. Quando a noite anuncia o fim da tarde, eu desejo um novo dia. Dá licença, comadre, dá licença, compadre. Nosso Viola Brasil chegar na sua casa, esse programa que vai pela nossa querida TV Horizonte, pela TV Campos de Minas, de São João del Rei, pela TV Evangelizar do Paraná e pela TV Nazaré de Belém do Pará, para levar para vocês a cultura da viola, dos cantadores, desse nosso Brasil tão especial. E nós, o Viola Brasil, estamos muito felizes, pertencemos à Rede Catedral, mais que veículos de comunicação, são também veículos de evangelização. Está aí na tela o telefone da campanha, faz parte, para vocês nos ajudarem a chegarmos na casa de vocês. O programa de hoje, muito especial para mim. Um programa, assim, que para mim vai ser emocionante. Recebo um grande maestro, um grande amigo, que traz pra gente o coral Máximos. Que alegria! Vitor Duarte, mais uma vez, a gente já tinha um tempo que o coral Máximos não vinha na nossa casa. Coral desse colégio tão especial que a gente tem uma parceria há tanto tempo, né? É, desde 2005, quando a gente gravou o CD, que nós já estivemos aqui mais umas duas vezes, acho. Agora já fazia, a gente já estava com saudade, já, viu, Chico? Pois é, eu acho que dessa turminha aí, vou pedir para levantar a mão. Se alguém já teve no programa dessa turma, só levanta a mão para mim, quer ver? Olha, tem muita gente nova, que bacana, estava na hora mesmo de voltar aqui, né, Vitor? É, o coral se renova todo ano, né? E muita gente fica muitos anos no coral, mas já tem um bom tempo que a gente gravou, né? Então, o pessoal que gravou, que tinha 12 anos, hoje está com 22, olha, né? Que bacana, seguindo a vida, né? Pois é. Acho que está na hora de a gente propor para o Manolo fazer um segundo disco lá ainda. A gente vai começar esse ano a gravar o repertório, sabe, Chico? Que bacana. E aqui vou aproveitar o ensejo. Quem sabe você não cede uma das suas aí pra gente, Uai, né? Com certeza. Tanto música quanto se precisar de uma viola para algum arranjo. É uma condição sine qua non, né? A música e o músico, né? Com certeza, querido. E assim, para mim o que sempre me entusiasmou no coral do Máximos foi o repertório. A delicadeza e o cuidado que você tem de propor repertório que mostra a verdadeira música brasileira para essa juventude, para essa turma tão bacana mergulhar nesse universo brasileiro, né? Ô Chico, o coral na escola, ele serve para isso, inclusive, né? Que é, além do exercício da musicalidade, um conhecimento geral da música. Agora, o trabalho com o repertório, ele é muito específico. Primeiro, pela questão técnica das vozes, né, que elas têm um limite para cantar. Então, você tem que pesquisar dentro disso. E segundo, a possibilidade de apresentar para eles um repertório que normalmente não se faz como um repertório de massa nas rádios, nas televisões. Então a gente vai do folclore a Chico Buarque e a gente passa também pelo repertório, vamos até fazer aqui hoje, pelo repertório da música da América Latina. Né? E uma outra vez a gente fez um pouquinho de Beatles também, que faz parte da formação. Né? Vamos então já fazer uma cantiga para o nosso Brasilzão, para esse público. E vamos lembrar nossos tempos? Agora. Simbora.
Ó Senhor, dono da casa, abre a porta e deixe entrar. Ai, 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 essa bandeira sagrada vem aqui lhes visitar. Demais. Eu acho que você em casa deve estar com a mesma emoção que eu estou aqui, de ver essa juventude mergulhando na música de raiz, fazendo um reizado, o Natal está chegando, as folias que chegam. Vitor, que alegria poder relembrar esse trabalho que a gente fez lá atrás, né? Chico, para mim é uma emoção muito grande, assim. A gente adora essa música. Quando eu faço com os meninos, mesmo em outras apresentações, a gente usa bastante as músicas do nosso CD e é bom demais, é uma emoção muito grande. E é bonito que é uma forma deles se aproximarem do universo da viola também, dessa cultura de raiz, como da boa música brasileira. Também. Né? Gente, ó, nós vamos para o intervalo, a gente vai voltar conversando mais sobre o Colégio Máximos, o coral do Máximos, a importância que tem a cultura na educação do Máximos. Para mim, tudo isso é um privilégio ter essa parceria com o Colégio Máximos. Mas eu queria, para o intervalo, Vitor, com mais uma cantiga. Pode ser? Pode ser. A gente vai fazer agora A Lua, do Renato Rocha. Depois